Olá pessoal, um bebê britânico trancou-se dentro do carro de sua mãe e ainda riu dos bombeiros que tentavam resgatá-lo. A mãe do bebê tirou uma foto do momento em que a criança ria dos resgatistas da estação de bombeiros. A mãe explicou que o bebê se trancou no momento em que eles entravam no veículo. Apesar do pânico de todos, o bebê continuou brincando e sorridente. Os bombeiros conseguiram arrombar a porta e salvar o bebê. As informações são da coluna Planeta Bizarro, do portal de notícias G1. Fique conectado, fique informado, acompanhe nossas atualizações.